procurando por isso. Olá, eu sou Pennywise, o palhaço dançarino. E você é? Então, deve querer saber como vim parar aqui embaixo, né? Eu estava no circo até que fui arremessado para cá. Sente o cheiro do circo? Eu sei que essa pergunta foi esquisita, mas você não tá ajudando, então. Bem, e você gosta de pipoca? Não? Pipoquinha? Pop, pop, pop. Olha, garota, já percebi que você tá me dando um gelo pesado. Então por que você não desce aqui de uma vez e... pega logo seu barquinho. Isso. Vem. Vem. Ei! Que porra? Abusado.